Há anos que a capital não recebia o final da grande festa do ciclismo português e estamos então aqui com o LRTP a mostrar-nos um magnífico monumento que é a Praça de Torres do Campo Pequeno. E Oleg Chuza ali a receber uma mãozinha, não há tempo a brincadeiras para o ucraniano. O ucraniano não gostou muito daquela mãozinha. Pois, dava jeito, mas... Não colaborou com a brincadeira, realmente, Oleg Chuza, ele que vai mesmo acabar por ser agora absolvido pelo pelotão. É o fim da iniciativa, eu creio que ele estava a dizer adeus mesmo. Agora sim. Em pleno Saldanha, o final de fuga para Oleg Chuza. Pelotão compacto a partir de agora, a pedalar rumo à meta final na Avenida da Liberdade. Vamos ter então, como também já se antevia, Marco, um final ao sprint e aqui há alguns favoritos, sendo que dois estão na primeira linha, Cândido Barbosa e Sérgio Ribeiro. Sim, os dois portugueses estão na primeira linha, no entanto, é sempre ter em conta também a presença de alguns estrangeiros que, sendo bons finalizadores, têm hoje aqui também a derradeira oportunidade para chegar a uma vitória da etapa. No entanto, nós também colocamos o Sérgio e o Cândido como principais, Sérgio Ribeiro, claro que temos aqui o Sérgio Paulinho ao pé de nós, mas na corrida o Sérgio Ribeiro e o Cândido Barbosa como principais candidatos à vitória final, até porque, recordo, está também em causa a classificação final da camisola por pontos. É, e em termos matemáticos, Marco, o Sérgio Ribeiro só não vai vencer a classificação da JAL por pontos se não ficasse fora dos 25 primeiros lugares da etapa. Dos lugares pontuais. Porque ele tem nesta altura uma diferença de 23 pontos para Cândido Barbosa. Mesmo que Cândido Barbosa ganhe a etapa, ficaria com 2 de vantagem para o Sérgio Ribeiro. Mas depois era preciso que o Sérgio Ribeiro também não pontuasse pelo menos os tais 2 pontinhos. Exato. Há naturalmente essas contas para fazer no final desta etapa. E realmente o Sérgio Ribeiro só não vai vencer a camisola branca se ficar fora dos 10 primeiros. Exato. Eu estava a pensar nos 25 pontos primeiro. E não para os 25 era primeiros. Era preciso ganhar, faria 25 pontos. Claro. E o Sérgio Ribeiro ficar fora dos 10 primeiros. Aí o Cândido Barbosa seria pela nona vez o vencedor da classificação por pontos. E é uma situação difícil de acontecer, Sérgio Paulinho, o Sérgio Ribeiro não ser pelo menos um dos 10 primeiros da etapa. Não teria que acontecer algum problema. Sim, o Sérgio Ribeiro, penso que nesta volta a Portugal demonstrou ser o sprinter mais forte da volta, numa etapa como a 2, com o final em seguida, que parece que não, que vai se tornar muito duro. Penso que o Sérgio Ribeiro será dos mais fortes no dia 2 a sprintar. Ele que venceu, recorda, a segunda etapa entre Aveiro, o Alto Nossa Senhora da Assunção, e depois também repetiria o triunfo em etapas desta volta a Portugal na ligação da passada sexta-feira entre Oliveira do Hospital de Oliveira do Bairro, onde seria segundo a cortar a meta, mas declarado vencedor mais tarde pelo Colégio de Comissários, que desclassificou por sprint irregular Cândido Barbosa. Os ciclistas já fizeram de nova viragem na Praça do Recio, ou seja, já estão a subir de novo esta Praça Dom Pedro IV e agora sim, Marco, quando passarem pelos Estouradores, vão entrar na longa reta final desta etapa. Longa reta em subida, é bom recordar isso, com uma percentagem de inclinação ainda bem considerável e também chamar a atenção que a meta, como já perceberam os telespectadores que acompanham a corrida e que conhecem o local, a meta está situada quase na rotunda do Marquês de Pombal. Portanto, toda a subida da Avenida da Liberdade tem que ser feita nesta última vez pelos cordões. E marca a indicação de últimos 1000 metros, está colocada no início da Avenida da Liberdade, ou seja, os ciclistas entraram agora no último quilómetro da etapa. Exatamente. Com Carmioro, também equipa Barbo Zipper, LA Rota dos Móveis, já falámos da equipa Paredes, aliás, Palmeiras Resort Pedrinho, há pouco Samuel Caldeira, vemos Cândido Barbosa muito bem posicionado, com Ricardo Mestre ali a protegê-lo também. Na roda de Cândido Barbosa está Sérgio Ribeiro. Sérgio tem essa referência hoje, sabe que Cândido quer ganhar e sabe também que para ganhar a classificação por pontos que ele já lidera, só tem que se defender
daquele corredor. Chama-se Cândido Barbosa, uma vez que, claro, David Blanco não vai entrar nestas lutas. É, dá para perceber que o David Blanco já está a tentar proteger-se lá mais para trás para evitar a eventual queda. Cá está a Cândido Barbosa, com equipamento Sérgio do Ribeiro, Sérgio Ribeiro, camisola branca, na roda de Cândido Barbosa. Olha, e Edgar Pinto a lançar Bruno Sancho. Bruno Sancho está na roda de Edgar Pinto. Últimos metros. Alguém tem que tomar a iniciativa. E é mesmo Cândido Barbosa. É o ataque de Cândido. Sérgio Ribeiro vem na roda do ciclista do Palmeiras Resort Perú. O foguete de Barbosa não vai conseguir vencer. Sérgio Ribeiro está mais forte e não conseguindo chegar à frente. Cândido Barbosa a dar não o tudo sei, por tudo. Sim, e é Cândido que vai ganhar. Vai ganhar. Cândido Barbosa a vencer. E não sei. Agora não chega sei. Ali um ciclista. Ah, não. Dá a vitória Julian para o Simon. Sojasan. Julian Simon, o ciclista da Sojasan, a vencer incrivelmente. E já exatamente ele a vencer esta etapa, marca à frente de Cândido Barbosa. Bom, o Cândido nem quer acreditar. O Cândido nem quer acreditar, porque o francês passa ali por uma unha negra e não, o Sérgio Ribeiro. E o Sérgio Ribeiro, claro, aponta para o francês, não é? Festeja, porque para já, porque ganhou a classificação por pontos e não conseguindo ganhar a etapa, em determinado momento dava essa sensação. Revemos então com o Eli. Visto de cima. É o Juliano Simão, aparece ali do lado esquerdo, junto à barreira. A surpreender o Cândido Barbosa. Cândido só estava preocupado com o Sérgio Ribeiro. É isso. A preocupação de Cândido era ganhar a Sérgio Ribeiro. Nem acredito. E o Cândido está ali a protestar, não sei bem com o quê, é incontestável a vitória. E não há irregularidade. Por não ter conseguido ganhar, porque era o seu objetivo, era a última etapa desta volta a Portugal, não conseguiu ganhar nenhuma. E mais do que isso, eu creio que o Sérgio Ribeiro não é terceiro, é apenas quarto. Pelo menos nesta repetição é a ideia que fica. Parece que o corredor que está do lado... Há ali um encosto de ombro, mas o Cândido protesta. Não me parece não que parece haja qualquer infração. É. O Julian Simon acabou por aparecer ali pelo lado esquerdo do Cândido Barbosa. E vemos também realmente aquele sorriso irónico, claro, do Sérgio Ribeiro para, com o francês. Quem diria, Sérgio Paulinho, que tínhamos um final de etapa desta forma, com o Cândido Barbosa quase a vencer. Já tinha deixado o Sérgio Ribeiro para trás e aparece este francês vindo quase do nada para ganhar. Que surpresa. É, está desolado o Cândido Barbosa, claro. Desculpa, Sérgio. Nasceu em Rennes, 4 de outubro de 1985. Julian Simon tem 24 anos e venceu ao sprint a última etapa da Volta a Portugal, edição 72, ao sprint e ao centímetro, com Cândido Barbosa ainda a protestar, marco num sprint perfeitamente legal. Absolutamente. Não há aqui nada de nenhum corredor, qualquer das trajetórias é corretíssima, não há nenhum, absolutamente nada. Há aqui uma vitória clara, Cândido Barbosa não muda a sua trajetória, aliás é isso que manda o regulamento, mas também... creio que ele, a partir do momento em que percebeu que Sérgio Ribeiro, que era para ele o seu principal adversário, estava fora das contas da etapa, nunca imaginou que pelo lado contrário, onde ele deixara aberta aquela porta, passava o corredor da Sojasan. Há aqui um protesto de Cândido Barbosa, mas Sérgio Paulinho, que é o nosso convidado, recordo, nesta emissão da RTP, o ciclista francês, ao lançar a bicicleta para a frente para tentar cortar a meta em primeiro, toca no Cândido Barbosa, mas isso não é ilegal. Não, na minha opinião não. Se fosse ilegal já teriam havido muitos sprints anulados por isso, mas eu penso que aqui é o lançar da bicicleta que tanto o ciclista francês faz e o Cândido também acaba por fazer, e penso que é um sprint totalmente regular. Estamos a dar destaque a este aspecto porque também convém explicar, Marco, e contar para os telespectadores da RTP, que o Colégio de Comissários já usou as imagens da RTP para decidir quem seria o vencedor. E atenção que há uma notícia de última hora. Julian Simon acaba de ser desclassificado. Cândido Barbosa vence esta etapa da Volta a Portugal em bicicleta, Marco. Notícia em cima da hora. Nem comento. É tão grave que eu nem comento. Não há aqui qualquer irregularidade do corredor francês. Sérgio, também é difícil pedir-lhe o comentário. Eu acho que é um sprint completamente válido, não vejo qualquer tipo de irregularidade, mas os comissários é que decidem. Mal neste caso. Claro que é mais uma decisão complicada e que vai dar que falar. Vamos às reações daqui a pouco com o Inês Gonçalves e também com o Hélder Marques de Sousa. Há então um vencedor novo nesta última etapa da Volta a Portugal em bicicleta. Chama-se
Cândido Barbosa, do Palmeiras Resort Prio, equipa do vencedor também da volta, David Blanco, devido a este sprint final que o Colégio de Comissários, liderado por uma francesa, considerou irregular o sprint do francês Julien Simon da Sor Sojassan. É realmente uma decisão complicada, como noutras modalidades, marca a decisão de quem manda, de quem julga, ainda para mais desta forma, na vitória da última etapa da volta a Portugal em bicicleta. O Cândido Barbosa já foi desclassificado por diversas vezes, situações... Ainda há dois dias. A última das quais em Oliveira do Bairro. No entanto, não merecia ser o vencedor desta última etapa da volta a Portugal, que até pode ser a última do Cândido Barbosa, nesta forma. Não merecia. Acho que o Cândido, até pela grande carreira que teve, que se calhar até nem vai terminar aqui, não merecia que esta seja... Isto é um bónus que lhe é dado, uma oferta, um cadeau, como dizem os franceses, que não faz qualquer sentido dar, desclassificando um corredor que não comete nenhuma irregularidade. É claro que vale o que vale, Marco, mas até é curioso verificar que a presidente do Colégio de Comissários é francesa aqui na volta a Portugal. Se calhar por isso, enfim, não entendo.